Eu conceituei machismo estrutural como a construção, a organização, a disposição e a ordem dos elementos que compõem o corpo social, o tecido social. Esses elementos dão sustentação à dominação patriarcal. E aí, importante, essa estrutura chamada machismo estrutural é uma estrutura que enaltece os valores constituídos como masculinos, num direto e proporcional detrimento da condição autônoma dos valores que são constituídos como femininos. Isso em todas as manifestações, em especial na mulher e nas sexualidades dissidentes. No machismo estrutural, toda ambiguidade é punida com a não existência. Então, eu gostaria de chamar a atenção nesse primeiro movimento para o seguinte: vejam, eu não usei na minha definição de machismo estrutural homem e mulher. Eu usei masculino e feminino e eu usei como constituídos como. Então, eu vou trabalhar o tempo inteiro a ideia de que o machismo estrutural constrói valores, que não há valores naturais, para podermos desnaturalizar os discursos machistas, nós temos que erradicar a ideia de que existem dados naturais, dados transcendentais que justifiquem o segundo ponto aqui, que é uma hierarquização entre o masculino e o feminino. Então, esse processo de produção moral da sociedade patriarcal é um processo que produz internamente, ele é produzido por uma hierarquização. Qual é essa hierarquização? Masculino superior, feminino inferior. Nós vamos ver a situação da ambiguidade quando nós oscilamos entre masculino e feminino, corpos masculinos com comportamentos femininos. Sempre que eu digo masculino e feminino, eu estou dizendo constituído como. Tá? Ficou claro isso? Vocês conseguem compreender o que eu estou querendo dizer? Vamos interagindo no chat aí. Eu estou querendo dizer que a moral, ela é construída, que não há nada que nos leve a poder considerar na natureza que o masculino seja superior ao feminino. Esse juízo de valor, essa produção moral é construída a partir dessa hierarquização. E se ela é construída a partir da hierarquização, ela é construída a partir de um exercício de poder. Então, há um exercício de poder instalado dentro da produção moral. E eu coloquei ali também a palavra normalização, que para mim é a produção do normal. É muito complexo e muito profundo isso. O que eu estou querendo dizer com produção do normal é a nossa normalidade, aquilo que desde a hora que eu acordo até a hora que eu vou dormir, os ambientes, as palavras, os espaços da casa, as profissões, as escolhas de cor de roupa são normalizadas, mas todas elas vêm com essa hierarquização instalada de certa forma. E esse processo de normalização e produção moral, que é hierarquizado, ele é naturalizado. É um processo sociológico do qual os dados que são construídos pela sociedade, ao longo das gerações, eles vão sendo considerados como dados da natureza. A expressão é porque sempre foi assim, é o mantra desse movimento de naturalização. Então, a naturalização é isso. É importante a gente dizer que essa estrutura ela é profundamente danosa para todos na sociedade. Né?